O diretor do Departamento de Polícia do Interior de Rondônia revelou que a Polícia Civil deflagrou a operação Colapso para evitar que os servidores públicos causassem um rombo de 37 milhões na saúde pública de Jiparaná, região central do estado. Os alvos da operação são Ivo da Silva, secretário municipal de saúde, Ricardo Marcelino Braga, procurador-geral do município e o presidente da Comissão de Processo de Licitação. Os 37 milhões que supostamente seriam desviados fazem parte do combate à Covid-19. Segundo o delegado Tiago Flores, o município de Jiparaná. Ainda não havia realizado o pagamento da empresa contratada sem licitação. Nós nos vimos numa situação que tínhamos duas opções: ou esperar a concretização dessa licitação fraudulenta e, com isso, o dinheiro público escorrer pelo ralo da corrupção, ou nos anteciparmos e, de maneira preventiva, que o contrato finalizasse. Relatou Tiago Flores, diretor de Polícia do Interior, para fazer a contratação emergencial com dispensa de licitação. A Secretaria Municipal de Saúde alegou na época que não havia mais condições físicas apropriadas para ampliação de frentes de trabalho para atendimento. Após a investigação descobrir fraude no contrato, o TCE. Oficializou que a prefeitura cancelasse o contrato, que previa a manutenção e ampliação de leitos de unidades de terapia intensiva e de centros de tratamento intensivos. Ao todo, a Operação Colapso cumpriu oito mandados de busca e apreensão e três mandados de afastamento cautelar das funções públicas. Ainda conforme descobriu a investigação da Polícia Civil, a organização criminosa é sofisticada e funciona em Rondônia, Mato Grosso, Paraná e Santa Catarina.